O município irá continuar a prestar os serviços mínimos de recolha de resíduos, garantindo assim que não percam a experiência e a capacidade de servir melhor o munícipe. O município de Maputo tem como objetivo a governação e continuação de melhoramento da limpeza e salubridade. Nesta perspectiva, reforça os meios para atender a esses serviços através da aquisição de 3 viaturas. Espera-se que a aquisição destes equipamentos melhore os serviços de recolha especial, a proteção dos serviços aos órgãos de soberania, bem como aumentar a receita através de contratos de recolha de resíduos da cidade. Segundo Miriam Stella, a entrega de viaturas para o Conselho Municipal da cidade de Maputo tem a ver com o cumprimento do plano da governação municipal, em que tem a responsabilidade de garantir a limpeza e salubridade na cidade de Maputo. Esta entrega de viaturas para o Conselho Municipal tem a ver mesmo com o cumprimento do nosso plano de governação municipal, em que temos uma responsabilidade de garantir a limpeza e salubridade na cidade de Maputo. Para este investimento foram investidos cerca de 26 milhões e 800 mil para aquisição destas 3 viaturas que vão assegurar os serviços mínimos do CMCM e que precisam melhorar a qualidade de cobertura de abrangências dos seus serviços a toda a cidade. Estamos a falar para este investimento em cerca de 26 milhões e 800 para aquisição dessas 3 viaturas, que vão, na verdade, assegurar os serviços mínimos para a prestação dos serviços do Conselho Municipal, e que precisamos mesmo de melhorar a nossa qualidade de cobertura, de abrangência dos nossos serviços a toda a cidade. Acrescenta dizendo que as viaturas não vêm para substituir a terceirização feita, mas sim para garantir a continuidade em termos de cobertura e de prestação de serviço. Então, eles não vêm para substituir a terceirização feita ou os provedores privados que vêm operando a nível dos bairros, mas também garantir aquilo que é a continuidade em termos de cobertura e de prestação de serviços que o Conselho Municipal tem. O diretor municipal de infraestruturas urbanas, Saturnino Xembeze, finaliza dizendo que temos de mitigar. Não se pode dizer que temos uma receita para todos os problemas, mas cada caso é um caso e farão os possíveis, sendo que alguns projetos estão em curso. A melhorar o sistema de recolha de lixo, melhoramento do transporte e gestão de resíduos sólidos da cidade.